E atenção, uma operação integrada, polícias civil, militar e rodoviária federal, região do Vale do Jequitinhonha, mais precisamente ali na área da Delegacia de Pedra Azul. Foram empregados mais de 100 policiais, cães farejadores, duas aeronaves e mais de 50 viaturas. É o combate ao furto e roubo de cargas naquela região. Cumpridos mais de 40 mandados de busca, e foram realizadas prisões em flagrante e também por determinação da Justiça. Em áudio e em vídeo, Josilei Silva, juntamente com o capitão Torres, trazendo os detalhes. No dia 1 de julho de 2022, a Polícia Civil de Minas Gerais, através da Delegacia Regional de Pedra Azul, em conjunto com a Polícia Rodoviária Federal e Polícia Militar, deflagraram a Operação Nova Era, conforme nos relata o Capitão Torres da Polícia Militar. As Polícias Civil, Militar e Rodoviária Federal deflagraram a Operação Integrada, chamada Nova Era, cujo nome consiste. É, em enaltecer uma nova estratégia de integração das forças policiais na região. A operação teve como foco principal o cumprimento de 42 mandados de busca e apreensão nos distritos de São Francisco e Cariri, município de Cachoeira de Pajeú. Foram cumpridos mandados em alvos né, que apresentavam relação com os crimes de furto e roubo de carga, além de receptação. A operação visou o cumprimento de 42 mandados de busca e apreensão e de dois mandados de prisão nos distritos de São Francisco e Cariri, pertencentes ao, ao município de Cachoeira de Pajeú. Durante as investigações, foi evidenciado que os alvos apresentavam relação com os crimes de furtos e roubos de cargas, além de receptações de diversos materiais de caminhões que transitavam pela BR. R-116 e pela 251. Ao decorrer da operação foram realizadas prisões de foragidos da justiça, além da apreensão de centenas de materiais oriundos de carga roubada, armas de fogo e grande quantidade de droga. A operação contou com a utilização de duas aeronaves, dez viaturas da PM, 20 viaturas da Polícia Civil e 20 viaturas da Polícia Rodoviária Federal. A operação contou com um aparato policial jamais visto aqui na região, com aproximadamente 50 viaturas e 100 policiais, além do emprego de duas aeronaves e do grupo de operações com cães da PRF, que foi de extrema importância para a identificação e localização de substâncias entorpecentes. Com a operação, as polícias apreenderam seis armas de fogo, cinco quilos de maconha, um veículo também foi apreendido porque estava adulterado, dois foragidos presos e diversos materiais oriundos de carga roubada também foram apreendidos. Ao final da operação, nós tivemos excelentes resultados, sendo dois indivíduos foragidos da justiça, seis indivíduos foram presos e autuados em flagrante pelos crimes de de furto e roubo de carga e receptação, seis armas de fogo utilizadas no crime foram também apreendidas, um veículo adulterado e aproximadamente cinco quilos de maconha em posse desses indivíduos, e centenas de materiais oriundos de carga. As ações integradas entre essas forças policiais serão constantes aqui na região e outras operações acontecerão com esse objetivo, né, de repressão ao furto e roubo de cargas, bem como tráfico de drogas.